movimentando muito forte. Vem cá ver. Tá bom, Delícia. Vem cá rápido. Mãe, vem cá. Daqui a pouco essa árvore vai cair, mãe. Vem cá logo, mãe. Tô brincando, não. Vem, mãe. Eu sou um caçador. Tá chovendo muito, é aqui. E tu já pegou o temporal pra lá? Ai, gente. Mano, um evento tá acontecendo aqui na minha cidade. Olha, nunca vi as... Mãe, vem cá ver logo, as nuvens estão se movimentando muito rápido. Mãe, vem cá, as nuvens estão se movimentando muito rápido. Ai, saia, velho. Muito vortex. Ou não. Misericórdia. Entendeu? Eu tô no meu apartamento. Molhando na tela do meu telefone. Tá ventando, ó. Tá ventando muito porque tem alguma coisa. Oxi. Então não tá acontecendo aqui. Misericórdia. Meu Deus do céu, só falta aquela